Hey, fala pessoal do meu canal, tudo bem com vocês? Hoje o vídeo vai ser esse aqui, ó. Eu vou querer o Tio Rex. Qual? Esse aqui, o Tio Rex. Você vai mirar nesse dali? Ah, no Tio Rex. Como é que tem que fazer aqui? Você sabe guiar aqui? Deixa o like, acho que tem que colocar o dinheiro aqui, Renan Gabriel. Tem que colocar o dinheiro bem aí. Cadê? Você tem quanto aí? Dois. R$2 é uma jogada, hein? R$2 é uma jogada. Tá massa aí. Deixa, vai rasgar o dinheiro não, cara. Oi, foi embora, voltou. Você levou um susto, cara, porque você colocou ele amassado. Renan Gabriel levou um susto, pega lá o dinheiro. Pega. Você levou um susto, não, colocou o dinheiro, cara, que legal. Vou tentar colocar aqui pra você. Vai lá. Agora foi. Mira, Renan, mira. Vai. Aperta o botão. Não pegou nada, não, hein? Quê. Renan Gabriel perdeu R$2, hein? Eu não conseguiu pegar, não. Renan, você mirou errado, Renan Gabriel. Perdemos R$2, ó. Caiu nada lá no buraco. E agora? Ah, se tivesse pegado, ele ia sair por aí mesmo. Tem mais, não? Tem nada por aqui, não? Eita, o que tem lá dentro? Ó. Perdemos R$2. Tchau, Renan Gabriel. É, perdeu, já foi. Hã? Não. Então dá tchau aí pra nós ir embora. Tchau.